O assunto é Léo Moura, que vocês viram a ausência dele. O Léo ontem, quando ele fez a avaliação com o Dr. Augusto César, que é o nosso otorrino, a gente usa de rotina uma avaliação com o médico otorrino, foi visto no exame uma alteração na fossa nasal direita. É uma alteração, apareceu uma massa, essa massa. Ele ainda não tem, evidentemente, a noção de que seja, mas essa massa, além de dificultar um pouco a respiração, é uma massa que, como qualquer coisa que apareça no nosso corpo, tem que ser vista. Então, ele vai ser submetido amanhã a uma biópsia para a retirada dessa massa e, evidentemente, ele não vai poder participar desse início de temporada nos treinamentos. Então, por isso que o Léo Moura está ausente. Não, evidentemente que no momento nós não temos condição de passar isso, até porque. Só depois de ter tirado esse material, feita a biópsia, a gente pode passar com tranquilidade o tempo que ele vai ficar parado. Caso preocupante? Tá sendo muito bom a recuperação depois da cirurgia. O tratamento foi muito importante, ter ficado esse tempo aí, ter perdido um pouco as férias, né? Mas tá sendo ótimo, a recuperação tá muito bem e o objetivo agora é poder voltar a treinar normalmente num curto tempo, né? Pela área médica, você só voltaria no segundo. Pode ser, vamos esperar como vai evoluir a lesão. É uma lesão complicada que tem que cicatrizar mais ainda para poder melhorar, para poder fechar por dentro. Eu espero poder voltar o mais rápido possível. Tudo vai depender da evolução que vai ter no dia a dia. É frustrante.